Fala galera, bom dia. Então deu boa. Estamos aqui ainda na casa dos nossos amigos que receberam a gente, o Cleverson e a Carline. E metendo um almoço lá. E agora vamos falar mais uma vez de pneu. Tive que trocar pneu de novo. Não sei se vocês lembram que eu uso o Pirelli Rally STR, né? Aquele pneu misto. E o último eu troquei. O primeiro que eu usei, ele se rachou todo. O segundo que eu usei, ele rachou. E o terceiro, agora o primeiro durou 10, o segundo 9 mil quilômetros. E esse pneu que eu tô agora, ele tá com 5 mil quilômetros. E já rachou. Aí o que que eu fiz? Porque a gente, hoje é 18 de maio de 2022, começo de junho a gente vai para a Transamazônica. Então ainda a gente vai rodar uns quase 3 mil quilômetros de asfalto até chegar na Transamazônica. Então o que que eu fiz? Tive que trocar o pneu porque ele está meia vida, mas já com rachadura. Então esses quase 3 mil quilômetros de chão já ia de asfalto, provavelmente ia acabar ele todo. Então eu tive que mudar de pneu. O que que eu fiz? Comprei ontem um Michelin, o Pilot Road, que enfim, eu acho que para durabilidade ele é o melhor, acredito. Vou guardar, vou levar junto o Pirelli para quando, daí com esse Pilot Road a gente vai até provavelmente Marabá, e Marabá começa o off-road da Transamazônica. Então lá em Marabá, aí eu coloco de novo o Pirelli, que é um pneu misto, aí para poder andar na estrada de chão, e provavelmente na Transamazônica 319, quando a gente fazer, daí ele se acaba. A hora que nós pegar o asfalto de novo, aí eu troco, coloco de novo o Michelin, e a partir de agora eu vou ter que usar esse pneu. Vai ser ruim porque é um pneu para asfalto e a gente anda muito em off-road, mas não dá. Esse Pirelli é caro e cada ali 5, 6 mil quilômetros ele já começa a rasgar, a rachar. Então não tem condição mais de usar. Tentei contato com a Pirelli, o outro pneu, tentei garantia sem resposta, tentei contato pela internet, pelo Instagram, coisa assim, também sem resposta. Infelizmente eu vou ter que abandonar esse pneu, porque não dá, é um pneu caro e, pô, e um pneu dianteiro. Aí vem aquele, ah, mas a moto é pesada. É pesada, mas é um pneu para Big Trail. E a Big Trail tem o mesmo peso da Hayabusa. A calibragem. Calibragem, eu uso a calibragem que pede o pneu. Mas é para velocidade. Porque não sei o que, tu tem que ver a velocidade. Cara, o pneu é para 200 por hora. Eu ando a 100, 110. Eu não vou botar um pneu misto para andar a 300 por hora, entendeu? Sei lá. Eu sei que, infelizmente, não dá mais. Olha só como é que ele tá com 5 mil quilômetros. Deixa eu ver aqui, pegar uma claridade. Vamos ver se vai dar de ver. Ó, aqui ele, deixa eu ver aqui, ele já meio que começou a deformar. Aí, mas esse não é nada. O problema é aqui, ó. Ó, aqui já tem mais. Esse aqui eu nem tinha visto ainda. Aí. Deixa eu ver. Ó, aqui mais. É esse daí. Aqui mais um monte. Aí. Então enfim, tudo o que fala
que dá desculpa, eu, para mim, não tem. Como ele é pneu para moto pesada, para big trail, então, enfim. Aí agora voltamos pro Michelin. Acabei de instalar ele agora. Então é isso. Esse é o último que vai ser usado. Vou usar ele até acabar, depois que pegar a estrada de chão e não dá mais. Espera aí que chegou visita aqui. Pode entrar, senhor. Pô, a visita chegou e me atrapalhar agora pra acabar, né? Pô, velho. Não, é danado. Fica à vontade aí, tá? Quer se apresentar? Pô, nós já se conhece, né? Esse é o Cleverson, meu inquilino aqui, que tá. Fala aí, galera. Beleza? Beleza. Esse é o cara aí. Desejei muito conversar pessoalmente. Eu já falava por televisão, mas não escutava, fazia algumas cagadas, eu xingava pela TV. E agora eu tô aqui pessoalmente, eu tenho coragem de xingar, porque um homem desse tamanho é, pô. Como é que é? Os haters, né? Só tem hater na internet, ao vivo nunca tem. Não, não tem. Pra vir tudo xingar amor. Por causa do pneu. É tudo paz e amor. É, daí. Mas é isso daí. Aí ontem até no Instagram o cara comentou, ah, troca de marca, não sei o quê, porque o barato sai caro. Pô, o barato sai caro. Não é barato. Eu vi, o cara não conhece esse pneu. Exatamente. Porque barato não é. É uma pena, cara, porque eu curto, acho lindo esse pneu. Ele deixa uma estética na moto massa pra caramba. Sim, mais agressivo, mais off-road. Me serve muito bem pro que eu quero. Pô, pra isso. Só que. Aí, isso é comum da Pirelli ultimamente, pra essa linha de moto. Só que 5 mil quilômetros com pneu dianteiro, bicho, é muito pouco. A minha ficava numa situação completamente desbalanceada. Levei para a oficina, lá o mecânico falou, a roda não está desbalanceada, é o seu pneu empenado. É a mesma situação da sua, tá todo empenado. Uhum. Aqui você consegue, Júnior. Essas barrigas aqui, ó, isso aqui dá uma estabilidade na moto. Pois é, então é isso, né, galera? Fazer o quê? Aí, eu acho que a gente resolveu o problema da embreagem ali, né? A gente foi ali no mecânico, o André Motos. É Cleverson, né? Cleverton. Eu tô 32 dias... Cleverton? Tom. Ah, não brinca! Eu falava Cleverson nos vídeos, eu saí lá falando Cleverton, tá, beleza. Aí levou lá no mecânico dele e eu acho que deu boa. Porque ele fez ali uma ligação direta, mas com outro sensor, né? Ele pôs ali, aí não precisa mais acionar a embreagem para ligar, como um jump. Só que a diferença é que ele fez um jumping com outro sensor. Aí não está mais lá fixado onde é para ser, foi guardado ele ali num canto e por enquanto não acendeu mais. Vou comprar mais um sensor para ter de reserva, né? Que o que eu tinha ali também já foi para o saco. E por enquanto vou mandar assim. E por enquanto não acendeu, porque ela acende a falha no painel e fica pifando, né? E por enquanto não deu mais nada. Tomara. Então deu boa, galera. Continuando. Ali sobre o sensor da embreagem, não funcionou. Infelizmente não deu certo. Eu rodei bastante. Aí apareceu a falha que sempre aparece, o FI. E a moto começa a pifar. Então não teve jeito, tive que comprar mais um sensor original aí, ó. E a... Oh, barulho. Cara, eu sou cagado. Sempre que eu ligo a câmera, um motosserra, um carro de som. Aí ontem aqui, quando eu fui gravar, a hora que eu comecei a gravar, ligaram o liquidificador lá. Tá o dia inteirinho, né? Foi eu ligar aqui e começaram. Mas enfim, beleza. Então tá aí, sensor novo. Quando eu saí de casa eu paguei 180 num sensor desse original. E aqui custou, foi quanto lá, mano? 260, né? 260 pila. Um bagulho que vai aguentar um mês, mais ou menos. Daí ele já começa a dar problema. Eu simplesmente não sei mais o que fazer. Não sei. Não tem mais, não sei, cara.
Esse bagulho aqui já me irritou de um tanto, cara, que eu não sei mais o que fazer. E como eu digo, vai gente lá comentar, porque não desliga, não sei o que, não dá. A minha moto não dá. E se alguém comentar que desligou e deu certo, já explica como fez, né? Porque teve gente já que comentou que desligou, daí eu pergunto como e não me responde. Então, não sei, não dá. Agora instalar ele e ver até quando ele vai durar. Beleza aí, ó. Um bagulhinho de nada que incomoda tanto. Vamos lá. Bem simplesinho de instalar ali. É um parafusinho, só engatar o plug e deu boa. Então, galera, vou tentar fazer uma gambiarra aqui. Foi a única solução que eu tentei achar. Aí. Eu vou encapar o sensor. Já encapei aqui com uma... com um balão. É. Aí... vou tentar por lá, ó. Daqui tá o bagulho, ó. Viu? É porque ele aqui... eu devia ter filmado antes também, né? Mas ele é cheio de buraco aqui. Aí eu acho que é... acho não, daí por ali é onde entra a água sujeira que faz ele parar de funcionar. Agora... ele... agora eu vou por lá e tentar... acho que ele vai ficar vedado 100%. E vamos ver. Se não pegar fogo, vai dar boa. Vamos ver. Então, galera, com o balão não deu certo. Porque... segura aqui. Porque aqui ele entra bem justo e o balão ficava grosso ali, não dava de entrar. Aí, então, agora aqui. Também esqueci de filmar. Aqui ali, ó, já tem um buraco. Deu pra ser uma fita isolante. E vou tentar... olha aí, ó, ele é todo aberto, ó. Aí como é que o trem funciona. E é todo aberto. Aí agora aqui eu vou tentar passar uma fita isolante aí também, pra ver se dá boa. Vamos ver. Então, deu boa, mais ou menos. Deu de vedar. E é isso aí. Vamos ver agora. Só que aqui ainda, lógico, que por aqui, né? Lógico, vai entrar água. Mas aqui é bem fechado. Então, bem fechado não, né? Vai entrar menos, né? Mas... vamos ver, acho que vai dar boa, vamos tentar. Rapaz, que satisfação! Eu queria que você não ia estar querendo que você assiste. É mesmo? Mas tem que ir na foto que você quer claro. Tanto você todo dia. Poxa, que satisfação, cara! Deixa eu botar só um pouquinho pro lado aí. Pode deixar ele aqui. É? Gente. Daí, mano? Admiro. Beleza? Essa cara. Prazer, obrigado. Sou patroa. Filha é. Bom, irmão. Prazer. Satisfação. Tudo bem? Tudo bem? Oi, tudo bem? Ah, não, você tá junto com nós. Essa mulher suporta viajar com esse homem em cima de uma peste, numa garupa de arraia. Eu falo tanto. Eu vi muitos caras na pista. É. Eu vi vocês aqui. Eu vi quando passou. Eu vi, mas eu tava pilotando. Eu não sei, naquele homem que você assiste, esqueci o nome. Aí ele falou, se aquele da raia, ele não, vou voltar agora. Eu não sei, assim, quando eu vi ele passando, né? Eu transformei, nunca vi, porque você tava logo... eu vi vocês, eu tava mais pro lado do acostamento. Volta, volta, volta. Eu vi nós correr, né? Então deu boa, galera. Mais uma galera que a gente conheceu aqui. Vocês não podem aparecer. Não, mentira. Vou aparecer de novo. Bastidores. Mais os amigos aqui de... Aracaju. De Aracaju. Também viram a gente, retornaram. Sim, não, sim. Não sei por quê, porque nem dá de perceber. Não dá nem pra perceber. Essa moto é irreconhecível, velho. Então tá, aqui é um amigo. Luciano. Tive a satisfação de encontrar esse cara na estrada. Cara, surreal. Show de bola, cara. Quem vê, volta, abraça o cara, dá força que ele merece. Pô, show. Obrigado, que a gente merece, fica muito merece, feliz. Merece o apoio do cara. Aqui aí. É o... Matheus. Matheus. Matheus tava na cola, falou, volta, volta, vamos embora. O cara tá ali. E Vanessa. E a Vanessa.
Então tá, quem sabe essa semana a gente vai se encontrar de novo. Fizeram um convite aqui pra gente. Sim, no motopapo na quinta-feira lá na orla. É quinta-feira. Convidado. Se eles não tocar nós de casa antes disso, a gente vem daí. Então só pode finalizar aqui. Valeu, obrigado de coração por ter voltado e, uhum. E essa semana, Deus quiser, a gente se acha vai dar novo. Tudo certo. Deu boa? Vai. Beleza. Valeu. Então deu boa, galera. Encontramos mais um seguidor aqui. Como que é teu Bruno, nome? O Bruno. Barreto. Daqui também? É. Eu sou daqui, de Aracaju. Nós paramos aqui para dar uma esperar estiar a chuva, ele passou de carro e já voltou. Pô, tá precisando de alguma coisa, tá tudo certo. Pô, que mar... Não, tranquilo, estamos esperando. Eu comprei de carro aí. Sim, porta. tá ali. Que massa, cara. Tu anda de moto também ou só assim? Ando de moto. Ah, de é? Moto. Que de massa, moto, cara. Pô, que show, cara. Porra, bom lhe ver, bom lhe ver. Que massa. Tá bem, já vou. Cara, prazerzão, tá? Muito bom. Valeu, cara. Um abraço. Foi mandar uma mensagem lá para nós saber quem que é daí. Lá no Instagram, lá no YouTube. Lá no Instagram, é? É? Pode ser no Instagram. Beleza, irmão? Beleza. Abraço, cara. Valeu.